Estamos em Lausanne. Aqui é um pierzinho, uma área meio portuária, aqui é onde saem os passeios. Dia 24, né? De junho. 24 de junho. Esse barco aqui, ele vai atravessar aqui, ó. Desculpe. Ele vai atravessar aqui, do outro lado ali, naquele morro ali, já é França. Ele atravessa e volta, fica o dia inteiro nisso aí. Aqui onde a gente está do lado, tem uma marina, como várias outras que a gente já viu aqui. Várias marinas na Suíça. O pessoal sai de lancha, sai de veleiro, muito, muito barquinho que sai aqui. A gente fica 10 minutos aqui vendo, sai um monte e entra. A água hoje está cristalina, o dia hoje amanheceu bem ruim, mas a água está cristalina. Eu não sei se no vídeo aí vai dar para dar uma sentido. Eu vou tentar me aproximar aqui para ver. Dá para ver um pouco mais do fundo depois da água. Mas está cristalina a água. Muito peixinho, filhote. E aqui tem esses cisnes aqui também, que são espetaculares. A gente só vem desenho animado, né? Tentando dar um voo aqui, né? Tem mais dois ali, ó. É isso aí. Aí, estão vindo mais outros cisnes ali, ó. Tá vendo? O legal é vê-los levantando o voo. Faz um barulhão. Vão batendo a asa até decolar. Batendo a asa na água, eu quero dizer. Até decolar. Mas é difícil de vê-los. Jogar um pãozinho na água aqui, eles vêm. É isso aí. Vou desligar para o vídeo não ficar grande. Tchau.